o poder, tua é glória pra sempre. Olá, graça e paz, bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei exatamente o horário que você estará ouvindo este áudio ou assistindo a este vídeo, mas eu creio poderosamente em nome de Jesus que há de edificar a sua vida, que há de edificar a sua alma, de mudar a sua visão diante a sua fé, diante a oração. Por falar em oração, estamos aqui retornando para darmos continuidade ao propósito em orações, o tema oração. A oração é uma das principais formas de desenvolver intimidade com Deus. A oração de um justo é poderosa e eficaz, e ela é uma das principais armas de todo aquele que crê. Podemos ser felizes porque Deus sempre ouve a oração daqueles que se aproximam com humildade. E hoje, neste sétimo dia, trago para a leitura o livro de Provérbios, capítulo 28, versículo 9. E a palavra diz: se alguém se recusa a ouvir a lei, até suas orações serão detestáveis. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, peço que neste exato momento você se desconecte de tudo e preste atenção na mensagem que Deus traz para as nossas vidas. Oração. Sim, este é o sétimo dia do propósito em orações. Até a sua oração será abominável. Eu trago esta reflexão em uma outra versão da Bíblia. Aqueles que oram a Deus sem terem qualquer propósito sincero de lhe obedecer segundo a sua palavra, Deus não responderá às suas orações. Quem compromete sua dedicação ao Senhor, frequentando locais de prazeres pecaminosos, também não terá resposta de suas orações. Orar sem amor à palavra de Deus é hipocrisia e insulto diante do Senhor. E assim abrimos o entendimento e ensinamento neste sétimo dia. Preste atenção, meu irmão, minha irmã. Deus quer que seus filhos orem. A Bíblia nos ensina a orar sem cessar e a ser perseverante na oração. 1 de Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 17 e Romanos 12, versículo 12. Jesus disse que os homens devem orar sempre e nunca esmorecer. Lucas, capítulo 18, versículo 1. Contudo, a oração de alguém pode ser abominável aos olhos do Senhor. É isso que acontece quando a pessoa desvia os ouvidos de ouvir a lei. Desviando os ouvidos? Veja bem, meu irmão, minha irmã, como uma pessoa pode desviar seus ouvidos de ouvir a lei? Por escolher ser ignorante. Veja bem, Pedro falou sobre alguns escarnecedores que deliberadamente esqueceram dos fatos da palavra de Deus. 2 de Pedro, capítulo 3, versículo 5. Algumas pessoas preferem as trevas sobre a luz. O pior tipo de ignorância é ignorância voluntária. Pela negligência, alguns desviam os ouvidos de ouvir a lei por negligência,
são descuidadosos e não atenciosos no estudo das Escrituras. Eles deixam de cumprir alguns deveres por causa da negligência. Por que Deus ouviria a oração de alguém que negligencia a palavra dele? Por desobediência proposital? Quando Deus apelou aos israelitas para que andassem pelas veredas antigas, a resposta dele foi: não andaremos. Jeremias 6, versículo 16. Eles foram avisados sobre sua rejeição intencional da palavra de Deus. Ouve tu, ó terra, eis que eu trarei mal sobre este povo, o próprio fruto dos seus pensamentos, porque não estão atentos às minhas palavras e rejeitam a minha lei. Jeremias 6, versículo 16. Desviando os ouvidos de Deus. Quando um homem desvia os seus olhos de ouvir a lei de Deus, Deus desvia os seus ouvidos de ouvir a oração do homem. Deus recusa ouvir aquele que recusa ouvir a Deus. Uma oração poderia ser perfeita em forma e impressionante aos ouvidos humanos por sua eloquência, mas ainda ser ofensiva ao Todo-Poderoso. Deus olha mais para a conduta da vida do que para a linguagem da oração. Ele não aceita reverência no templo quando vê maldade na praça. Louvor externo não tem valor se não haver devoção do coração. Nada impede a oração como iniquidade. Quando o pecado jaz à porta, a passagem é interditada. A oração implica submissão. Rejeição da lei de Deus é em submissão. O salmista disse: se eu no coração contemplar a vaidade, o Senhor não me teria ouvido. Salmos 66, versículo 18. Este princípio foi reconhecido pelo cego curado por Jesus. Ele comentou: sabemos que Deus não atende a pecadores, mas, pelo contrário, se alguém teme a Deus e pratica a sua vontade, a este atende. João capítulo 9, versículo 31. Louvor abominável. Isaías falou ao povo de sua época, um povo totalmente doente, que Deus foi ofendido pelo louvor deles. Deus olhou para sua decadência espiritual e disse: não continueis a trazer ofertas vãs. O incenso é para mim abominação. E também as festas da lua nova, os sábados e a convocação das congregações. Não posso suportar a iniquidade associada ao ajuntamento solene. As vossas festas da lua nova e as vossas solenidades, a minha alma as aborrece. Já me são pesadas. Estou cansado de as sofrer. Pelo que, quando andeis as mãos, escondo de vós os olhos. Sim, quando multiplicais as vossas orações, não as ouço, porque as vossas mãos estão cheias de sangue. Isaías capítulo 1, versículos 13 a 15. A adoração deles foi abominável diante de Deus porque não respeitaram a lei dele. Deus deu uma advertência semelhante através do profeta Amós. Aborreço desprezo as vossas festas e com as vossas assembleias solenes. Não tenho nenhum prazer. E ainda que me ofereçais holocaustos e vossas ofertas de manjares, não me agradarei deles, nem atentarei para as ofertas pacíficas de vossos animais cevados. Afasta de mim o estrépito dos teus cânticos, porque não ouvirei as melodias das tuas liras. Antes corro o juízo como as águas, e a justiça como o ribeiro perene. Amós capítulo 5, versículos 21 a 24. Quando o rei Saul desobedeceu a Deus, o profeta Samuel lhe disse: tem porventura o Senhor tanto prazer em holocaustos e sacrifícios, quanto em que se obedeça a sua palavra? Eis que o obedecer é melhor do que o sacrificar, e o atender melhor que a gordura de carneiro. 1 Samuel capítulo 15, versículo 22.
A obediência dá credibilidade ao nosso louvor. Meu irmão, minha irmã, agora trago vários alertas para a sua vida sobre a oração. De que maneira você ouve a pregação, a oração? Os nobres bereanos receberam a pregação de Paulo com muita boa vontade, mas os judeus em Jerusalém taparam os ouvidos para não ouvirem a Estevão. Onde é que você se coloca entre estes dois extremos? Deus tinha pregadores sobre a antiga aliança que ensinava o povo por instruções verbais. Na realidade, o escritor desses provérbios é chamado de pregador. E é claro, temos pregadores ainda hoje sob a nova aliança. O Senhor avisa que rejeitará as orações daqueles que não ouvem submissamente. Na verdade, ele considerará suas orações como sendo uma abominação. Temos aqui um aviso sério a respeito da nossa atitude quanto à pregação da palavra de Deus. Ele explicou aos judeus que ele havia ajuntado novamente que esta tinha sido a razão da horrível punição deles pelos babilônios. Zacarias 7, versículos 7 a 14. De qualquer forma, os bereanos eram nobres? Considere atentamente em Atos capítulo 17, versículo 11. Em primeiro lugar, deram ouvidos a Paulo com uma mente extremamente receptiva. Eles não ouviram com escárnio, apresentando suas próprias opiniões, objeções ou perguntas tolas contra a pregação dele. Eles queriam ouvir, queriam crer. Estavam agradecidos por terem um homem de Deus para declarar as Escrituras para ele. Em segundo lugar, examinaram as Escrituras diariamente para confirmar se aquilo que Paulo realmente pregava era verdadeiro. Eles não tentaram desfazer do pastor e das muitas horas de estudos e de toda uma vida na palavra de Deus, buscando numa concordância por desculpas para desobedecer. Esta é uma mentalidade e esforço de insensatos e perguntas não aprendidas, aos quais os verdadeiros pregadores ignoram. O orgulho humano é horrível e geralmente surge quando o sermão fala contra um dos nossos pecados. Lembre-se de pastores que estão em guerra contra as nossas opiniões. Lembre-se de pastores que estão em guerra contra as nossas opiniões. 2 Coríntios capítulo 10, versículos 3 a 6. Ele já estudou o assunto 100 vezes mais do que nós. Ele está pregando para as várias necessidades de muitas pessoas. Ele tem um mandato divino de ser absolutamente verdadeiro só para as Escrituras, sem levar em consideração os homens. E ele não está apresentando uma agenda pessoal, mas trazendo os mandamentos do Rei dos Reis. Você consegue se lembrar destas coisas, meu irmão, minha irmã? Paulo, conhecendo a tentação de resistir de tal pregação, avisou em 1 de Tessalonicenses capítulo 5, versículo 20, não desprezeis as profecias. Deus tinha avisado nos dois testamentos para se ouvir atenta e submissamente. O nosso Senhor Jesus com sobriedade, ao encerrar a sua parábola do semeador, concluiu dizendo: "Vedes, pois, como ouvis?" Lucas 8, versículo 18. Seu juízo é severo. Ele tirará do ouvinte teimoso o pouco conhecimento que ele pensa que tem. Cornélio nos dá um dos melhores exemplos de ouvintes receptivos quando ele reuniu a sua família, amigos, para ouvir. Tudo quanto por Deus te é mandado. Atos capítulo 10, versículo 33. E Israel se ajuntou para uma grande celebração com o fim de entender a pregação que indicava os deveres que haviam negligenciados.
Os tessalonicenses ouviram a pregação de Paulo de forma como toda pregação deve ser ouvida, como sendo as próprias palavras de Deus. 1 de Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 13. Nenhum sermão é perfeito, como poderá ser dito por qualquer pregador honesto. Sempre haverá pequenas falhas que você pode criticar, e pastores conscientes agonizam com esses erros. Mas os ouvintes que atentam nessas falhas são escarnecedores desprezados. Isaías 29, versículos 20 e 21. Pedro pregou como um pescador inculto aos judeus escarnecedores, mas ele possuía as palavras sábias de salvação de Jesus. Atos capítulo 4, versículos 12 a 3. Deus defenderá os seus pregadores, como descobriram os 42 jovens desrespeitosos. Ele não aprecia os homens que ignoram ou rejeitam a mensagem dos seus embaixadores. Paulo desprezou tais homens, e ele não admitia as insensatas contendas, mesmo aquelas questões a respeito do comprimento dos cabelos. 1 Coríntios capítulo 11, versículo 16. Veja bem, meu irmão, minha irmã, o aviso do nosso provérbio é severo, porque a rebelião é como a feitiçaria e a teimosia é como a idolatria. Se o Senhor entende que você está protegendo um ídolo em seu coração, ele lhe enviará desilusões mentirosas, assim como ele fez com Acabe. Meu irmão, minha irmã, considere a instrução que Eli deu a Samuel, quando ele ouviu o Senhor chamando-o à noite. Ele instruiu Samuel a responder, dizendo: Fala, Senhor, porque o teu servo ouve. 1 Samuel capítulo 3, versículo 9. Aquele que tiver ouvidos para ouvir, que ouça, e deixe que as suas orações subam como doce aroma às narinas do nosso santo e justo Pai Celestial. Amém e graças a Deus. E eu encerro este sétimo dia com a seguinte reflexão. O quarto impedimento de uma vida de oração vitoriosa é, segundo a palavra, desobediência. A graça de Jesus não é um convite ao pecado, mas um chamado à obediência. 1 de Pedro, capítulo 1, versículo 14. Deus nos conclama a seguir fielmente as orientações da sua palavra, se quisermos ter nossas orações respondidas. Como tem sido o seu comprometimento com o Evangelho? Tem dedicado seus dias a aprender a palavra e a praticá-las? Será que a sua vida de oração não tem sido infrutífera porque tem faltado responsabilidade em sua vida cristã? Se quiser ter vitória na oração, seja obediente à palavra de Deus. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Pai amado, bendito, Pai celestial, Pai de todas as nações, estamos aqui reunidos em sua santa presença, Pai, entendendo a mensagem do dia. Sim, Pai, ouvidos, isto é, obedecendo. Eu sei que o Senhor requer adoradores sinceros. Eu sei que o Senhor quer que a nossa oração seja sincera e que nós sejamos ouvintes da sua lei. Assim estamos aqui nos entregando a Ti, para que os nossos corações sejam moldados, para que a nossa oração seja como um incenso para as suas narinas. Nos purifica, Senhor, de toda ganância, de toda incredulidade. Limpa os nossos corações para que Tu possas ouvires as nossas orações. Toda honra e toda glória seja dada a Ti, meu Pai, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus.